Oferecimento LG, fazendo parte do seu dia, todos os dias. Oferecimento Qualcomm, inventando a tecnologia que o mundo ama. Olá pessoal, boa noite para vocês, tudo bem? 19 horas e 31 minutos, estamos começando mais uma edição ao vivo do Olhar Digital News, direto aqui dos estúdios do Olhar Digital. Hoje é sexta-feira, dia 1 de junho, retomando o nosso programa depois do feriado de ontem e já com o fim de semana chegando. Agora é hora de conferir os principais destaques do dia no mundo da tecnologia. A começar pelo novo smartphone que a Motorola prepara e que é bem parecido com o iPhone X. Daqui a pouco vocês acompanham todos os detalhes. WWDC 2018 começa na semana que vem um evento da Apple para desenvolvedores e nós já trazemos as principais apostas da maçã. Urna eletrônica em análise. O Tribunal Superior Eleitoral aprovou uma avaliação de segurança em tempo real no dia das eleições. Tem falha de segurança no Google Chrome e no Firefox, que expõe informações do Facebook. E ainda, um novo sistema da Microsoft que permite controlar o computador com a mente, olha só. Mas antes dos destaques do dia, eu vou dar boa noite para vocês nas redes sociais e conferir aí os primeiros comentários que já vão chegando. Abrindo a sessão de comentários aqui no Facebook, boa noite, Olhar Digital, melhor programa do gênero, João Luiz Banderia, muito obrigado pelo elogio, João Luiz. Boa noite, galera. Rafael Abreu, Carlos Oliveira, boa noite. Boa noite de Pirapora, Minas Gerais, no Olhar Digital. Esse é o recado do Gilberto Fernandes Teixeira. O Sérgio Chagas, o Júnior Cruz também por aqui. O pessoal não diz de onde é essa mensagem aqui do Anderson, também mandando boa noite. Quem mais por aqui? Começou o programa mais informativo e tecnológico dos últimos anos, dos últimos tempos. Olhar Digital, Luiz Helena também se juntando. Wellington, aqui no YouTube, Wellington Ferreira também mandando boa noite. Boa noite de sexta-feira para todos os que assistem. Esse é o recado do Amarildo. E vamos ver também aqui no Periscope quem já está se juntando à transmissão do Olhar Digital News. Por enquanto, aqui, ó. A Nani Pessoa, boa noite, abraço de Recife, um abraço para você, Nani. O Beto Moreno também chegando. Enquanto a gente carrega os comentários ali, eu venho aqui de novo, novamente, para o YouTube. O Shei Lima também mandando boa noite da Paraíba. O Tadeu também mandando mensagens. Boa noite, Gravataí, Rio Grande do Sul. Olha só, participações de todo o Brasil, já mencionei aqui a região sul, o Nordeste também. Bacana, o pessoal vai aos poucos se juntando. Olha aqui, região norte também, chegando. Boa noite, Macapá, Flávio Pereira. Boa noite, do Pará também, o Laszlo Silva. É isso aí, 19 horas e 34 minutos pelo horário de Brasília. Chegou a hora, a boa hora da gente conferir as notícias que mexeram com o mundo da tecnologia nessa sexta-feira, dia 1 de junho. Tudo em 30 segundos e a gente já volta. Todas as TVs prometem qualidade de imagem, mas elas esquecem de falar da cor mais importante, o preto. Ele revela detalhes escondidos da natureza, deixa as outras cores mais ricas e dá vida às imagens. Com pixels que se auto-iluminam, só as LG OLED TVs 4K entregam o preto puro que cria cores perfeitas. LG OLED TV 4K. É Real ou LG? Segurança, conforto, velocidade. Estamos construindo uma nova era para o transporte de pessoas e de cargas. A estrada para os veículos autônomos passa pela tecnologia mais avançada de processamento de dados e de comunicação. Os automóveis do futuro vão se conectar a tudo ao mesmo tempo. E a Qualcomm tem orgulho de estar no centro dessa revolução. Qualcomm, inventando a tecnologia que o mundo ama. Abrindo a edição de hoje, falando do novo celular que a Motorola está desenvolvendo. E tudo indica que o aparelho será a cara do iPhone X. Nesta semana surgiu a primeira imagem do Motorola One Power, suposto novo celular da fabricante do Moto G. Hoje, mais imagens, além dos primeiros detalhes da ficha técnica, vazaram também. Todas as imagens confirmam que o smartphone é uma espécie de clone do iPhone X, incluindo um entalhe na parte superior da tela, bordas finas e câmera dupla em posição vertical na parte traseira.
A ficha técnica que surgiu hoje indica que o celular virá com processador intermediário Snapdragon 636, 6 GB de memória RAM, 64 GB de memória interna e bateria de 3.780 mAh. Outro destaque fica por conta do sistema operacional, uma versão pura do Android com atualizações controladas pelo Google. Ainda não se sabe quando o Motorola One Power será lançado. E quem tem iPhone sabe como o aparelho é pouco ou nada resistente em caso de quedas. Qualquer deslize, pronto, a tela fica toda rachada. A Apple está ciente disso e quer mudar esse cenário em breve. As telas dos iPhones no futuro podem ser mais resistentes. Uma patente registrada pela Apple indica uma nova tecnologia para garantir mais durabilidade aos displays. Ela funcionaria como uma cobertura extra de vidro para um celular. Quando aplicado à tela ou ao redor do corpo, o revestimento especial tornaria o aparelho mais resistente a quedas e possíveis rachaduras do que os modelos atuais. A patente também fala em um revestimento de safira, que garantiria ainda mais resistência. A Apple já usa o material na lente da câmera dos iPhones e no Apple Watch, mas até agora a empresa não aplicou a safira ao corpo dos celulares. Ainda falando da Apple, na semana que vem acontece o evento da maçã para os desenvolvedores. Embora seja uma conferência de software, podem aparecer novidades também de hardware. A Apple dá início na próxima segunda-feira à WWDC 2018. A conferência de desenvolvedores da empresa é o momento em que ela anuncia as novidades para os seus sistemas operacionais e serviços. Para este ano é esperada a apresentação do iOS 12, a chegada de mais recursos para o macOS, bem como para Apple TV e o Apple Watch também. Embora seja um evento focado em software, é possível que a empresa anuncie alguns dispositivos de hardware, como os novos iPad Pro, MacBooks com configurações atualizadas e até mesmo a segunda geração do iPhone SE. Quer saber o que esperar da conferência? Não deixe de conferir a matéria completa com os principais rumores da WWDC 2018 no Olhar Digital. Em época de eleições, a urna eletrônica é vista com desconfiança por muita gente, né? Para tirar qualquer dúvida sobre a segurança do sistema, o TSE vai fazer uma vistoria no dia da votação. O Tribunal Superior Eleitoral aprovou nesta semana uma nova norma para as eleições de 2018, que acontecem em 7 de outubro. Neste ano, as urnas eletrônicas passarão por uma avaliação de segurança em tempo real no dia da votação. O objetivo dessa auditoria é garantir que as assinaturas digitais dos sistemas das urnas, que são lacrados no TSE no início de setembro, serão as mesmas no dia da votação. A checagem vale também para um eventual segundo turno, agendado para 27 de outubro. As sessões que passarão por auditoria serão definidas por sorteio 20 dias antes da realização das eleições. O procedimento será feito antes do início da votação e será público, de modo que qualquer cidadão possa acompanhá-lo presencialmente se quiser. Os resultados de cada auditoria serão divulgados em tempo real no site do TSE. Ainda no assunto de segurança, uma falha em dois dos principais navegadores da atualidade colocou em risco os dados dos usuários do Facebook. Uma falha de segurança descoberta em navegadores como Google Chrome e Firefox permitia que hackers criassem sites como uma armadilha escondida. Essa armadilha permitiria roubar dados dos perfis dos visitantes no Facebook. O bug estava ligado à maneira como Chrome e Facebook lidam com o CSS3, mais recente versão da ferramenta de formatação de estilo para páginas da web. A falha deixava exposto o conteúdo visual carregado pelo browser, no histórico ou em outras abas. Informações como o nome do usuário, sua foto de perfil e até as suas curtidas no Facebook poderiam ser desviadas. Felizmente, os navegadores já receberam atualizações de correção e não contam mais com esse problema. E ao longo de 10 anos, uma vulnerabilidade no Steam, a loja de jogos online da Valve, permitia o controle remoto dos computadores dos usuários. Uma falha que existiu por pelo menos 10 anos foi descoberta no Steam. De acordo com um pesquisador de segurança, o programa da loja da Valve tinha uma vulnerabilidade que permitia aos hackers assumir o controle do PC do usuário.
Com a falha, era possível executar códigos remotamente no software do Steam, ganhando assim acesso ao sistema da vítima. O bug foi parcialmente corrigido no ano passado, mas continuou sendo possível explorá-lo com técnicas um pouco mais avançadas. Em fevereiro, o pesquisador Tom Cort alertou a Valve da falha, e no mês seguinte a vulnerabilidade já tinha sido corrigida para usuários do serviço. Depois de ajudar os motoristas a se livrarem do trânsito, o Google quer agora facilitar o transporte das pessoas no metrô. A incubadora de startups do Google, chamada Area 120, lançou nessa semana um aplicativo chamado Pigeon. Funcionando como uma espécie de Waze dos metrôs, o programa promete ajudar o usuário a encontrar o melhor caminho para chegar ao seu destino no transporte sobre trilhos e evitar assim possíveis transtornos no trajeto. Com ele, o usuário pode reportar as situações das linhas, relatar incidentes pontuais nas estações e indicar áreas em que há maior concentração de pessoas. O novo aplicativo do Google já está disponível para iPhone na App Store, mas por enquanto o programa funciona apenas no metrô de Nova York, nos Estados Unidos, e suas dezenas de linhas em operação. Não há previsão de chegada do aplicativo ao Brasil. A partir de hoje, vocês acompanham aqui no Olhar Digital News uma série de 4 episódios que mostram o impacto da tecnologia na transformação dos carros. Hoje a gente fala das montadoras 4.0. Acelerando nas trilhas da indústria 4.0, as montadoras estão cada vez mais inteligentes e conectadas, ao mesmo tempo mais produtivas. Conectados e monitorados por diversos tipos de sensores, os braços robóticos, que no início tinham funções restritas e muito específicas, já são capazes de se comunicar entre si, trocando dados e informações. Em linhas de montagens como esta, a internet das coisas já é realidade há algum tempo. O primeiro passo dessa transformação começou com a digitalização do chão de fábrica. O modelo virtual completo da fábrica, incluindo seus processos, é produzido através de softwares específicos de projeção em 3D. Na tela, é possível simular virtualmente qualquer etapa da produção, seja um novo produto ou até questões de infraestrutura da fábrica. Testar no virtual garante que a manufatura evite erros. Isso sem contar com o fim da necessidade de parar a linha de produção para realizar qualquer tipo de teste. Nas montadoras 4.0, mais do que conversar entre si, as máquinas também tomam decisões de forma autônoma. Os robôs quase sempre acertam, e quando erram, avisam. Cada peça de um veículo que passa pela linha de produção é identificada com sensores de radiofrequência ou códigos bidimensionais. Isso permite que, em tempo real, sem parar a linha, cada carro seja montado diferente de outro dentro de uma mesma linha de produção. Tudo sem atraso ou perda de tempo. E olha, uma informação adicional sobre esse tema. Os carros autônomos já estão em testes nas ruas da Califórnia há algum tempo, nos Estados Unidos. Agora, a novidade é que eles ganharam permissão para transportar passageiros, ou seja, eles viraram praticamente táxis. Vocês teriam coragem de embarcar num carro autônomo hoje em dia? Deixem seus comentários lá nas redes sociais que daqui a pouco eu confiro as respostas de vocês. E amanhã é sábado, dia de Olhar Digital Plus inédito. Na edição dessa semana, vocês conferem um apanhado de reportagens imperdíveis. Olha só. O Olhar Digital Plus dessa semana está recheado de novidades sobre o universo da tecnologia. Games violentos. A eterna discussão sobre como os jogos de videogame influenciam os jovens voltou à tona após atentados nos Estados Unidos. Preparamos uma reportagem com tudo o que você precisa saber sobre este tema polêmico. Você sabe como são feitos os carros do futuro? Nossa equipe foi conferir de perto como a tecnologia está transformando as montadoras e agilizando a produção de automóveis. E tem tecnologia também na comida. Você vai conhecer as Food Techs, startups que estão criando produtos e soluções inovadoras na área de alimentação.
Tudo isso você confere no nosso site amanhã a partir das 19 horas. No domingo é às 23h40 na EXN, somente no Olhar Digital Plus. Não perca! E a dica de hoje é para quem quer transformar o computador ou o celular em uma verdadeira central de mídia. Após anos fazendo compras no iTunes ou em outra loja virtual, a biblioteca do usuário tende a virar uma bagunça. No entanto, o Code é um gerenciador multimídia que promete reunir os seus filmes, séries e músicas em um só lugar. Quer aprender como usar? Então confira nosso tutorial completo para configurar o aplicativo em olhardigital.com.br. Bacana, né? Fica sempre o convite para vocês acessarem olhardigital.com.br e conferirem as nossas dicas e tutoriais fresquinhas todos os dias, tá? Acessem, fiquem por dentro de todas as novidades. E agora um último destaque, pessoal. A Microsoft está desenvolvendo um sistema que permite o controle dos computadores apenas com a mente, olha só. A novidade seria destinada a pessoas com deficiências que paralisam os movimentos do corpo. A ideia é que os estímulos cerebrais sejam capazes de enviar comandos para permitir as ações do computador. Bom, o projeto ainda está em fase de desenvolvimento e ainda não há previsão de quando ele será finalizado. Interessante, não é? Tomara que vá para frente e consiga ajudar muita gente a essa nova tecnologia. E agora é hora de voltar a interagir com vocês nas redes sociais e acompanhar a repercussão das notícias de hoje, nessa sexta-feira pós-feriado. Começando aqui pelo YouTube. Boa noite, Marcelo. Eu teria coragem de pegar carona em um carro autônomo. Esse é o comentário do Da Silva Bayer. Ah, sim, cheguei agora, por isso não sabia. Bruno Martins falando aqui sobre o boletim. Quem mais? Moto G4, ele é bom. Se está travando, então não está sendo bem manuseado. Falando sobre o aparelho da Motorola. O Marcos Rodrigues comenta sobre a urna eletrônica. A urna eletrônica vai ser manipulada pelo sistema. Essa é a opinião dele. Quem mais por aqui? Pessoal fazendo propaganda do Samsung Galaxy J8. Boa noite. Parabéns pelo ótimo programa. Adoro tecnologia. Blindona Craft. Um abraço para você que está nos acompanhando nesta sexta-feira. Vamos aqui para o Facebook, quem está por aqui. Autônomo, ainda não tenho coragem. Esse é o José Carlos Paiva, falando sobre a nossa notícia de agora há pouco. Cleito Gonçalves, excelente programa. Parabéns, Marcelo Gripe, equipe do Olhar Digital. Muito obrigado, te agradeço pessoalmente, Cleito, e vou repassar os elogios à nossa equipe. Só agora que cheguei e não vi sobre o iPhone 10. Olha só, Armando Pinheiro aqui. Ó, só conferir olhardigital.com.br para você acessar e ter e ficar sabendo dessa notícia sobre o iPhone 10. Manda um salve para Jiquiriçá, Bahia. Esse é o Maurício Santos participando aqui. Agora eu vou dar um pulo aqui no Periscope, vamos ver. Já quero, esse é o comentário do Julisson, não sei sobre o que ele está falando, provavelmente sobre os carros autônomos, né? Essa nova atualização de os dados pessoais de outras pessoas ficam na galeria do celular. Esse é o comentário do Wesley. Boa noite, sou de Vista Alegre, Rio de Janeiro. Um abraço para vocês aí, ritmo da noite. Um abraço para vocês do Rio de Janeiro que sempre acompanham o nosso boletim. Quero ver esse novo celular da Motorola. Aqui no Periscope é o Otanísio que está comentando. Como a gente disse, ainda está em desenvolvimento, né? E as informações indicam que ele vai ser parecido com o iPhone 10. Vamos esperar mais um pouco. O Júnior Lima de Aracaju, Sergipe, também mandando mensagem. Boa noite, abraço de Dourados, no Mato Grosso. Esse daqui é o comentário do Vitor Lopes. O pessoal de Recife também participando. Programa excelente, objetivo, Rio de Janeiro novamente. Comentário da Graça Ferraz. Muito obrigado pelo elogio, Graça. Juraci Girola, lá de Santa Catarina, região sul, voltando a comentar aqui. Petrópolis na área. Bastante gente comentando hoje aqui. O pessoal de todos os lugares do Brasil, né? Interessante. Qual a graça de andar no carro autônomo? Esse é o comentário do Renato Moura. Renato, é bom você ir se acostumando porque a indústria está realmente caminhando nessa direção. Autônomo ainda é cedo, esse é o comentário do Paulo Roberto. Manda um abraço para o pessoal da Unifat, Olhar Digital sempre top, Caio Gomes de Souza, um abraço para vocês aí da Unifat. E também aqui no Facebook,
pessoal falando sobre o Windows 10. Boa noite, sempre acompanho o jornal diretamente de Barcelona, Espanha. Parabéns pela audiência, vem de longe. Wendel Alves aí na Europa, acompanhando também o Olhar Digital News. Muito obrigado pela sua contribuição. E aqui no YouTube, para a gente encerrar a sessão de hoje, Rodrigo de Belo Horizonte mandando boa noite e o Ricardo da Bahia também dando seu também comentando. 19 horas e 51 minutos pelo horário de Brasília. Infelizmente, o nosso boletim de hoje vai ficando por aqui. Eu quero agradecer bastante a companhia de todos vocês que participam, mandam mensagens e contribuem sempre com o nosso programa, tá? Bom, amanhã tem Olhar Digital Plus no nosso site e domingo na AXN. A gente volta a se encontrar na segunda-feira, às 7h30 da noite, sempre ao vivo aqui no Olhar Digital News, tá bom? Então, um ótimo fim de semana a todos vocês. Um abraço, até segunda-feira. Olhar Digital, o futuro passa primeiro aqui. Tchau. Oferecimento LG, fazendo parte do seu dia, todos os dias. Oferecimento Qualcomm, inventando a tecnologia que o mundo ama.